Se você tá aqui neste canal vendo esse vídeo nesse momento, provavelmente você acompanhou toda a saga dos meus bolos durante a quarentena e, assim como a maioria das pessoas, clamou por um liquidificador. Então, gente, tem uma ótima notícia, porque esse momento é nosso, Brasil. Agora temos um liquidificador e agora a gente vai fazer bolos diferentes. Vamos elevar o nível dessa culinária. Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu sou a Jéssica Flores e hoje eu tô aqui pra testar o meu liquidificador novo, sim, e fazer uma receita de bolo que eu amo. É um bolo de laranja, vocês sabem que eu gosto bastante de bolo tipo fazenda, laranja, milho, fubá, cenoura, que mais que dá pra fazer? Qualquer outra coisa. Eu amo esses tipos de bolo que são bem caseirinhos, então a gente vai fazer uma receita hoje. Não é um bolo super trabalhado, não tem recheio, não tem cobertura, mas é um que eu gosto bastante e eu quero testar o meu liquidificador novo fazendo essa receita. Mas antes de começar o vídeo, vocês estão vendo que eu tô super feliz com o meu liquidificador, né? E eu quero muito saber de vocês. Qual presente inusitado, comum, simples, você gostaria de ganhar e que te faria muito feliz? Comenta aqui embaixo pra mim. Eu fiz essa mesma pergunta lá no meu Instagram, então quem quiser responder por lá também é só me seguir, Jéssica Flores, do jeitinho que tá aparecendo aqui. E é isso, agora sim vamos para a nossa receitinha. Essa receita eu peguei no Insta de uma amiga minha, eu vou deixar ele aparecendo aqui, ó, pra quem quiser seguir, e vou deixar a receitinha também aqui no box de informação, tá? Pra vocês printarem, copiarem, enfim. A primeira coisa que a gente vai fazer então é deixar o forno pré-aquecendo, eu já deixei a 170 graus, porque o forno aqui de casa ele é um pouco mais potente, então eu baixei um pouquinho a temperatura e vou deixar um pouquinho mais de tempo, vou deixar uns 40 minutinhos ali. E aí agora a gente vai fazer a misturinha, que basicamente é coloque tudo no liquidificador e bata. Estou animada? Estou! I'm addicted to the love that you're giving. Every minute, every day, I've been craving. I don't wanna get you out of my system. Antes de colocar o açúcar aqui, eu vou bater um pouquinho, porque senão vai ficar todo o líquido aqui embaixo e todo o seco aqui em cima. E aí pode ser que não bata direito. Então eu vou fechar aqui, vou bater um pouquinho e depois eu volto colocando o açúcar. All I'm thinking about is when you come around. You got me, you got me. Play the game just like a pro, didn't stand a chance. You took it all, yeah, you won by a landslide. Oh, babe, left your trail mark on my cheek, now I'm all yours. Na receita diz pra você colocar tudo no liquidificador, tudo, inclusive o fermento. Eu tenho um pouco de medo do meu bolo não crescer, então eu prefiro colocar aqui numa travessa, como eu coloquei aqui. Aí coloco um pouquinho de fermento e mexo devagar antes de colocar na forma que já tá untada. Dessa vez eu untei com óleo, porque minha manteiga acabou. E eu, em vez de usar a farinha, usei açúcar cristal, que é uma dica que vocês me deram e que eu fiz uma última vez e deu super certo, então eu tô repetindo. O açúcar cristal que eu tô usando, ele é esse aqui, ele é meio mascavo e é orgânico. Fica muito bom, fica uma crostinha assim, tipo um crocante. Baby, yeah, I gotta know right now. Enquanto o bolo tá lá, Sandra, vai ficar 40 minutos a 170 graus, a gente vai pra melhor parte, que é comer a massa crua. Porque se não for pra raspar massa crua, gente, não vale a pena fazer bolo em casa, entendeu? Eu já deixo aqui, ó, um pouquinho pra eu raspar, porque eu amo. Tirei o bolo do forno, faz mais ou menos meia hora que eu tô esperando ele aqui, ó, dar uma esfriadinha. Agora ele já tá mais morno e olha que bonito que ficou! Ficou uma crostinha por cima, ó. Tá vendo? Tá meio crocante essa parte, ó. Quando você faz assim, ele tá mais firminho. E aí, como a gente usou açúcar pra untar, ele também fica mais crocante nas beiradinhas. Eu vou desenformar pra gente ver. Gente, tá muito soltinho, ó. Dá pra ouvir, né? Vou virar ele aqui. Olha que lindo esse bolo! Tem a crostinha aqui de açúcar cristal, mas eu acho que ele tá mais bonito do outro lado. Então eu vou virar ele de volta aqui.
Olha esse bolo como ele ficou, gente. Tá maravilhoso. E aí você pode fazer uma caldinha, se você quiser, de laranja mesmo, com açúcar e tal. Eu gosto de bolo assim, sem nada, vocês sabem. Então eu já vou provar, porque eu não me aguento. Olha esse bolo, tanto que tá fofinho aqui por dentro. O Fê não tá em casa agora, porque ele foi no mercado pros pais dele comprar umas coisinhas que eles estavam precisando. Então eu vou provar e depois vocês vão ver a reação dele lá nos stories, tá? Então me sigam por lá, que daí eu faço ele provar por lá, pra ele falar se tá bom ou não. Mas, sério, tá muito bonito. Tem que tá bom esse negócio. Meu Deus. Vocês conseguem ouvir? Tá crocante essa partezinha de baixo por conta do açúcar. Eu vou provar a parte de cima aqui, ó. Sério, tá mais crocante ainda, ó. Tá muito bom, muito bom. Parei aqui de comer, gente, senão não vou embora nesse vídeo. Tá muito maravilhoso. Eu tenho duas coisas pra falar pra vocês antes de ir. A primeira é que a massa é bem densa, bem pesada. Eu tive que abrir algumas vezes o liquidificador pra mexer com uma colher, assim, pra ele poder girar. Porque ela fica bem pesadona mesmo. Mas como vocês viram, ele fica fofinho no final. E segundo é, quem fizer me marca nos stories, no Instagram. Eu quero muito ver vocês fazendo essa receita. Lembrando que não é uma receita minha, tá? É da Ju. O arroba dela tá aparecendo aqui. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Me sigam lá no Instagram pra vocês verem a reação do Fê provando esse bolo. Eu vou mostrar nos stories. É Jéssica Flores, do jeitinho que tá aparecendo aqui. E agora eu vou, gente, passar um cafezinho preto pra tomar com esse bolo. Que, meu Deus do céu, fim de tarde perfeito. A gente se vê então no próximo, um beijão e até lá, tchau! Bom dia! Estamos no dia seguinte, desci pra tomar café e olha quem já tá comendo bolo. Eu. E aí? Tá uma maravilha. Que seja, tá crocantinho, muito, né? Saboroso, tem um sabor de laranja bacana, ficou marcado e crocantinho por fora que ela colocou açúcar. Tá muito bom, né? Eu vou pegar um pedaço pra mim também. Olha o tamanho que tá o bolo já, gente. Já, metade já foi, quase metade já foi. Olha o tamanho que tá o bolo já, quase na metade. Quer dizer o quê? Quer dizer que ficou muito bom.